Dando continuidade à série de encontros das principais praças de atuação, a Iaçuda Seguros e a Marítima Seguros reuniram cerca de 300 corretores no dia 14 de março em Goiânia para apresentar um novo modelo de gestão das marcas. A ocasião foi marcada pela presença dos presidentes das duas companhias, Francisco Vidigal Filho pela Marítima e Mikio Okumura pela Iaçuda. O presidente da Marítima destacou a importância da praça para a seguradora. Para nós da Marítima é um prazer muito grande estar aqui em Goiás, que há 2 anos atrás foi a nossa porta de abertura aqui para o Centro-Oeste.